Apaixonada por animais. Hoje eu vim conversar com vocês sobre alimentação correta, ideal, balanceada para os nossos bebês calopsitos. Então assiste o vídeo completo que você vai aprender muita coisa aqui. Mas antes, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve, deixa aquele teu like bonitão, compartilha com seus amigos sem medo de ser feliz, compartilha no Zap e nas suas redes sociais, para que outras pessoas que também amam os animais venham conhecer e fazer parte desse canal apaixonado por animais. Então, bora lá. Vocês estão vendo aqui o Miami, né, Miami? É o bebezinho que nasceu aqui em casa, tá com 3 meses. E Miami, desde que ele começou a ser alimentado pelo papai e pela mamãe dele, ele sempre comeu produtos de qualidade, tanto em ração extrusada, como nas sementes, e na farinhada, que vocês sabem, da farinhada Sedec, que eu uso, recomendo e indico para vocês sempre. Hoje a gente vem falar deste produto maravilhoso, também da Sedec, que é o Egg Snack. Gente, é uma delícia. Eu digo que é tipo uma sobremesinha para eles, porque eles amam de paixão. Aqui dentro, vocês só estão vendo por enquanto as sementes e a ração extrusada. O Egg Snack está aqui na minha mão, olha. Agora só tem só um pouquinho, porque eles comem muito, eles amam de paixão. Isso aqui é a paixão deles. Quando eu coloco, nossa, como eles ficam felizes. Então, pessoal, dando sequência aqui no nosso vídeo, eu já coloquei no potinho deles o Egg Snack da Sedea. E quem tá aqui com a gente no vídeo de hoje é o bebê Miami, né, filho? Provando as delícias que a mamãe coloca para ele todos os dias. Sementes com variedades, ração extrusada. E hoje eles estão comendo Egg Snack. E todos os dias eles comem a farinhada Sedec. Já me perguntaram, Andréia, posso oferecer farinhada Sedec todos os dias? Com certeza, sem medo de ser feliz. Os meus bebês comem farinhada Sedec todos os dias, tá? Hoje eles estão comendo a sobremesinha, que é o Egg Snack, que eles amam de paixão. Olha como que é a textura. É de fruta, tá, gente? Tem até na embalagem aqui, ó. Olha que delícia. É um cheiro, que cheiro gostoso que tem o Egg Snack. Então, assista esse vídeo completo. Compartilha com aquele dono, com aquela dona de pet shop, ou com aquela rede de pet shop que você conhece, para que eles também possam estar adquirindo, vendendo aí pertinho da sua casa. Olha que maravilha, hein? Você chegar no pet shop aí do seu bairro e poder comprar, vai ser bem melhor, não é verdade? Então, passa esse vídeo para os donos e donas de pet shop e para as redes de pet shop que ainda não tem Sedec nas prateleiras, tá? Porque eu sou mãe de 11 calopsitas, de 11 bebês calopsitas. E eu só indico aqui no canal Andréia Apaixonada por Animais o que realmente é bom, o que é muito bom. Então, eu falo com vocês sem medo de errar. Invista em produtos de qualidade, invista em Sedec, que as suas aves, seus bebês vão agradecer. Gente, muito obrigada por você ter assistido o vídeo completo. Se ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, já curte, deixa aquele teu joinha bonitão. Qualquer dúvida que você tenha sobre calopsita, você pode me chamar no Facebook, no Instagram do canal. O link está aqui embaixo. Mas, gente, não deixa só sua pergunta. Segue a gente também lá, tá bom? Então, tô te aguardando lá, Facebook, Instagram do canal. Qualquer dúvida sobre calopsita, você pode me chamar lá. Ok? Ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade, tá? Toda semana tem vídeos novos, tá? Então, clica no sininho aí, receber todas. E invista sempre em qualidade. Canal Andréia Apaixonada por Animais. Usa e indica Sedec. Sem medo de ser feliz. Um beijo, fiquem todos com o Senhor Jesus. E até os nossos
próximos vídeos. Beijos!